Congratulations. We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Please find enclosed a list of all necessary books and equipment. The term begins soon. We will be awaiting your owl. E aí, galera, tudo bem com vocês? Saiu o novo capítulo 30. Encontre a Mérula. Vamos lá fazer. Ó, no lago. Eu acho esse laguinho bem bonitinho. Ó como que a água é da hora. Tem jogo que só é só um desenho da água e pronto. Aqui eu esqueci de colocar o modo não perturbe. Mera, por que você queria me encontrar, Sousa? E por que Raiden precisa estar presente? Desde nossa empreitada no hospital, ela tem agido como se fôssemos amigas? Talvez fizesse bem a você ter mais amigos. Mas não é por isso que estou aqui. Quero te agradecer pela ajuda para encontrar a Burke. Você estava certa. Um agente da R tinha mesmo se infiltrado no hospital. Você o pegou? Não, alguém salvou ele. Merla, preciso saber quem é a bruxa das trevas metamorfomaga. Merla, eu não posso falar sobre ela. Eu preciso saber quem ela é. Ela está por toda parte, Merla. Nós dois queremos a mesma coisa, derrubar a R. Só posso ajudar se você me contar o que sabe. Eu sei que você está se colocando em risco com essa história de agente dupla, mas... Merla, tudo bem. Vou contar o que sei sobre ela. Preste atenção, não quero repetir. Eita, a metamorfomaga é aquela bruxa das trevas. Ela é bem trairinha, né? Ela pegou a gente distraído. Eu queria ver se ela é forte mesmo de frente, batendo de frente, sem ser pegando de surpresa. Desse jeito fica fácil, né? Chegar assim de surpresa e te mandar um feitiço na cara. Eu achei estranho ter capítulos seguidos assim. Eu pensei que hoje ia ser quadrimol. Ah, galera, é a nova função. Tem como vocês diminuir o tempo olhando anúncios. Ali em cima, tá vendo? Assistir anúncios. Mas é só 10 minutos só. Serve pra quando tiver já acabando o tempo. Só. Eu não queria tocar porque eu não queria gastar as minhas balinhas. Aí eu fiquei tentando cancelar, mas dava pra cancelar, só era só apertar aí pra aparecer essas letrinhas aí, pra desaparecer, e já era. Agora tá aparecendo pra você pular antes mesmo de você acabar, de clicar aí nos personagens. Aparecia depois que acabava, né? Agora não. Agora é quando tiver na estrelinha 3. Aí aparece ali em cima pra pular.
Então, a bruxa das trevas metamorfomaga é chamada de a diretora e ela é um membro do alto escalão da R. Eita! Isso é tudo que você sabe? Foi ela que levou você pra R, não foi? Parece que foi. Melo, se tem alguma coisa que você não está me dizendo. Melo, eu já te disse tudo o que sei sobre ela, não sei mais nada. Melo, por que eu mentiria pra você? Já disse que não sei mais nada sobre ela. Por que você não acredita em mim? Você já mentiu antes, né? Não acredito em você porque você já mentiu antes. Mela, mas não tenho mais motivos para mentir. Você sabe de tudo. Toda aquela conversa sobre perdão e você nem confia em mim. Certo, está claro que você não quer dizer mais nada. Vamos seguir em frente. Eu sei que nem sempre concordamos, mas você precisa ter cuidado, Souza. A diretora não é alguém com quem se pode brincar. É mesmo, traiçoeira. Ela parece mesmo mais formidável do que a Hackpick. Hackpick foi descuidada e cometeu erros. A diretora não comete erros, nunca. Melo, você está preocupada comigo? Estou preocupada que você faça algo idiota e acabe me expondo. Só não faça nada idiota. Estou de saída e diga a Raiden para parar de agir como se fôssemos amigas. Ela tá putaça, galera, ó. Essa informação da Mela preciso contar pro Olho Tonto. Hora de fazer uma visita ao Ministério da Magia. Vamos lá então. Eu gostei desse episódio porque tá no laguinho. Tenho algum tempo livre sobre o que você queria falar. Tonks, Psyu Elvis, sou eu, Tonks, estou me escondendo da Madame Umbridge Dig. Bruxo do Ministério, um auror nunca tem um dia de descanso, mas gosto disso no meu trabalho. Reg, ouvi dizer que você quebrou outra maldição. Muito bem, Elvis. É. Obrigado por concordar em falar comigo, olho tonto. Acabei de receber algumas informações da Merola que achei que seriam interessantes para você. Descobri que a metamorfomaga da R é conhecida como a diretora. Ela também é um agente do alto escalão. Olho tonto. Interessante, isso ajuda a suplementar nossas informações sobre R. Ela não é mais uma variável desconhecida. E Burke era um agente infiltrado no hospital. Afinal, eu o confrontei e duelei com ele, mas. Mas fale logo. Ele escapou, a diretora aparatou no hospital e eles escaparam. Antes disso, Burke disse uma coisa que se eu entendesse a R, eu veria o que fazem e passaria pro lado deles. Olho tonto, entendo. Sinto muito, olho tonto. Isso foi tudo que eu consegui do Burke e da Merla. Não se desculpe, você fez um bom trabalho. E fico feliz em saber que o trabalho da Merla como agente dupla está valendo a pena.
mas me preocupa que ela quase tenha sido exposta ao ir até o hospital. Tenha cuidado, Elvis. Continue usando o Corey como intermediária e vigia durante seus encontros. Mas por enquanto vamos nos concentrar no presente. Tivemos algum progresso do qual você precisa ser informada. O negócio tá ficando foda, filho. Vai. Será que vai ter mais uma morte por aí? Eu acho que não, né? Acho que já tá bom de morte já nesse jogo, né? Mas eu acho que uma boa treta vai rolar aí, hein? Espero que chegue logo na parte dos duelos, pra duelar. Tá tendo muito diálogo nesse jogo. Precisa ter mais ação. Aquela lá do hospital foi legal, gostei. De sair na porrada. O bom de aparecer aquele negocinho ali em cima ali, o horário lá, ó, é que você sabe que vai ter mais uma parte. Agora, quando ele não aparece, é porque é o último episódio. Já acabou o capítulo. Vocês estão levando Jacob para um esconderijo? Oi, o tonto. Isso, o professor Dumbledore e eu decidimos que seria o melhor para ele. Não queremos que Jacob seja amaldiçoado outra vez. Ele precisa testemunhar no julgamento na Suprema Corte dos Bruxos. Sem dúvida, é importante que o bruxo das vestes brancas continue trancado em Azkaban. De fato, e manter Jacob escondido vai garantir isso. Sabe me dizer mais alguma coisa sobre esconderijo? Oi, o tonto. Não temos tempo para muitas perguntas. Você pode fazer só uma pergunta. É seguro? Quero saber se o esconderijo é seguro, oi, o tonto. Oi, tonto, já usei aquela casa antes. Ninguém vai pensar em procurar seu irmão lá. Você tem minha palavra de que Jacob não poderia estar indo para um lugar mais seguro. Sua pergunta foi respondida. É hora de ir. Está bem, vamos deixar Jacob em segurança para que ele possa testemunhar no julgamento na Suprema Corte dos Bruxos. Oh. Estamos conseguindo permissão para você aparatar no hospital. Você tem permissão para aparatar no hospital, se apresse. Curandeiro, eu soube do que aconteceu com o curandeiro Burke. Caramba, mal posso acreditar. Eita, uma cabeça de abóbora. Mede Bruce, sinto muito, mas preciso me concentrar no meu trabalho. Mas Madame Strout está esperando por você. Jacob, Elvis, aí está você. Achei que teríamos que aparatar sem você. Nós vamos aparatar? Oi, o tonto. Sim, é o jeito mais rápido de chegar ao esconderijo. Oi, o tonto me contou que você já aparatou acompanhando ele antes. Você é praticamente um profissional nisso? Haha. Eu não diria que sou profissional.
Não se preocupe, eu te dou algumas dicas, só preste atenção no que eu vou dizer. Oh. Vamos aprender a aparatar? Será? Já tá na hora, né? Sétimo ano e ainda não sabe aparatar. Saber sabe, né? Mas é naquele jeito. Agora eu quero saber como que aquele. Como que aquela pessoa colocou uma abóbora daquele tamanho no Kengo, mano? Olha o tamanho disso, mano. Vixe, olha o carro do ovo passando. Certo, então, eu só preciso me segurar em você com muita força. Jacob, e não vomite no meu casaco. Venha, vamos treinar indo de um lado ao outro da sala. Depois de aparatar algumas vezes, fica natural como respirar. Oh, que legal! Oh, achei legal. Oi, o tonto. Bom, você não passou mal. E isso é bom, não é? É fantástico. Eu sabia que aparatar não seria um problema para você, Pipe. Também significa que você está pronto para ir para o esconderijo. Oi, o tonto. Mas minha designação. Miriam, não tema, senhor Souza. Na verdade, isso veio na hora certa. Sua designação no hospital terminou. Tem sido uma alegria ter você aqui, finalmente. Esses corredores vão ficar um pouco mais tristes sem a sua presença. Obrigado, Madame Strouch. Isso significa muito para mim. Miriam, não vi. Não minha ovelhinha, eu é que agradeço o trabalho que você fez aqui, foi simplesmente soberbo. Miriam, na verdade já considerou se tornar um curandeiro? Acho que combina com você. Ainda estou decidindo. Ainda não decidi, Madame Strouch, ainda há tantas carreiras para explorar. Miriam, entendo completamente. Pode haver outro caminho para você. Hehehe. Grandes feitos o aguardam. Elvis Souza. Obrigado, Madame Strouch, por tudo. A senhora me ensinou muito. Pronto para ir, Elvis? Oi, tonto. Sim, vamos levar Jacob para o esconderijo. Não se esqueça de segurar firme. Não quero que nada te aconteça, Pipe. Jacob, faça a contagem, Elvis. Partiremos no 3. Tudo bem. 1, 2, 3. Chegou a hora de entrar no esconderijo. Vamos rápido. Vamos. Tá legal esse capítulo. Gostei. Só de sair aparatando ali, ó. Ah, a casa dos Weasleys. Ah, ela mesmo. A toca.
Molly, bem-vindos à toca, meus queridos. É tão bom ter vocês aqui. Não estava esperando encontrá-la, senhorita Weasley. A toca parece tão aconchegante quanto da última vez que estive aqui. Jacob, você já esteve aqui, Pipe? Me convidaram para passar o Natal, foi muito bom. Foi legal mesmo. Oi, o tonto. Os Weasley foram muito gentis em oferecer a casa deles como esconderijo para Jacob. É muito gentil da sua parte, senhorita Weasley. Imagina, querido, seu irmão estará seguro aqui, Molly. Oi, o tonto. Venha, Molly, nós temos algumas coisas para conversar sobre a estadia de Jacob aqui. Jacob, Elvis. Tem algo de errado, Jacob? Você não parece feliz de estar aqui. Não me entenda mal, estou muito agradecido que todos se preocupem tanto com o meu bem-estar, mas. Mas você não gosta de ser tirado de campo. Você sempre me conheceu melhor que todo mundo. Você quer conversar sobre isso? Talvez eu consiga tranquilizar você. Não deveria ser eu tranquilizando você, eu sou seu irmão mais velho. Mas pode ser bom falar sobre isso. Vamos lá. Eu gostei de vir pra casa dos Willis. Dos Weasleys. No Natal foi mó da hora, mano. Pegou aquele carrinho voador lá, ó, picou a mula. Seria legal se tipo, se tivesse tipo um filminho mostrando eles voando no carro. Seria bem legal. Ainda bem que a designação acabou naquele hospital, mano. Já tava já ficando puto já. Toda hora indo pra aquele hospital. Agora sim, a coisa. A partir do próximo episódio, o negócio vai ficar mais legal. Porque acabou a designação. Então. Tchau, hospital. Chega. Eu espero que se tiver outra designação, que seja em um lugar bem legalzinho, tipo lá nos negócios dos dragão lá. É ir pra outra cidade. Seria bem interessante. E parece que já tá chegando o julgamento, né? Se já tá escondendo o Jacob aí, é porque já tá chegando o dia. A data tá se aproximando. Jacob, você entende por que estou preocupado, pai? R não vai parar por nada até ter as duas metades do pergaminho das trevas. E se eu ficar esperando aqui, então? Fica calmo, Jacob. Eu entendo por que está nervoso. R é implacável, sei disso por experiência própria. Eu. Jacob, sinto muito, pai. Isso é tudo culpa minha. Eu nunca deveria ter colocado você no meio dessa bagunça. Estou feliz que tenha feito isso, ou você ainda estaria preso. É mesmo, né? Fico feliz que você tenha me envolvido, já. Do contrário, você ainda estaria preso naquele retrato. Eu passei anos sem meu irmão mais velho. Ter você de volta valeu a pena. Pipe, eu. Não vamos ficar melosos demais, Jacob. Só quero que saiba que você tem a mim e aos nossos amigos para te apoiar.
Depois do julgamento, você vai voltar a procurar a outra metade do pergaminho das trevas. Tente não se preocupar demais. Oi, o Tonto Mude. Desculpe a interrupção, mas uma coruja acabou de chegar. É hora de você voltar a Hogwarts, Elves. O professor Dumbledore quer falar com você. Eita. Vamos lá, né? 3 horas ali, rapaz. Podemos conversar agora. Venha ao meu escritório assim que possível. Vamos lá. Professor Dumbledore, o senhor queria me ver? De fato, gostaria de falar sobre eventos recentes. Ao que parece, o que era para ser um simples projeto escolar tornou-se um grande faísca. Professor, eu esperava que essa oportunidade de explorar carreiras deixaria você longe de qualquer confronto com R. Infelizmente, professor, eles parecem me seguir aonde quer que eu vá. É o que parece, senhor Souza. Professor, no entanto, também parece que, mesmo diante da adversidade, você permanece resiliente e engenhoso. Não sei se entendi, professor. Professor, então vamos falar sobre isso, podemos? Podemos. Vamos lá. Essa aqui é a última parte. Agora é só esperar o próximo episódio e ver o que vai acontecer, né? Eu acho que o próximo episódio pode ter alguma treta, um duelinho. Vai ser legal. Já não vamos mais pro hospital. Professor, você fez muita coisa em seu tempo aqui, senhor Souza. Enfrentar as forças das trevas é um feito e tanto, especialmente para um estudante. Diga-me, como está se sentindo? Você tem um julgamento na Suprema Corte dos Bruxos se aproximando e se deparou com um R novamente. Estou bem. Me sinto bem, professor. Acho que estou lidando bem com tudo isso. Que coisa excelente de se ouvir. Professor, mas é claro que também é perfeitamente aceitável se sentir sobrecarregado em situações como essa. Um conselho, senhor Souza. Sim, professor Dumbledore. Você vai perceber que um grupo de apoio pode emprestar muita força para seguir adiante. Talvez seja o momento de reunir um certo grupo e aumentar o número de membros. Ah, Kanda, né? Acho que tem razão, professor. Acho que é hora de reunir o círculo de Kanda. Ah, é Kanda. Então é isso, galera. Terminou o capítulo por hoje. Aguardem o próximo capítulo. Fiquem com Deus, tenham um bom dia. Eu fiz esse vídeo de madrugada, mas só como tava muito barulho, não deu certo. Então fui, galera. Até mais.